Isso é pulando na lenha. Tá não, tá não. Olha aqui o fininho aqui. Que espinho aí, moleque, falando aí, não dá um pau. Não aguenta nada, cara. Foi com uma doença mesmo, me fudei, mas tô preocupado com nada. Agora, pega as espinhas. Não é vizinho, não é velho. É puro vizinho. Abre só a porta do meio aqui, mano. Aê, mano. Pega tua merenda, mano. Pega, seu filho.